Muito boa noite, família. Muito boa noite. Está no ar mais um programa, ou mais uma edição do programa Meu Negócio. Hoje nós vamos falar sobre estratégias de marketing nos negócios. E teremos como convidado alguém que vai nos explicar de A a Z, de 1 a 10, o que são estratégias de negócio e qual é a sua importância nos negócios. Eu estou aqui, comecei o programa de uma forma diferente. Aqui ao lado do nosso grande jovem do Bengo, que decidiu fazer essa parceria com o programa Meu Negócio, de formas a divulgar o seu produto, o seu serviço, que são os coquetéis, os sumos naturais. Ele teve algum tempo ausente e, por motivos de saúde, olha, deixa dizer aqui que, não, como nós começamos o programa de uma forma diferente, e os programas em direto, é mesmo assim, tem esta particularidade, porque aqui não tem como cortar as falhas. Aqui nós vamos fazendo e vamos driblar, vamos criar formas de vos transmitir da melhor forma, tudo em direto. Da Roma, muito boa noite. Da Roma está aqui a fazer os... Vou oferecer já aqui este copito ao meu convidado de hoje. Ainda não vou apresentá-lo, mas vou oferecer já o copito. Para ele provar já aí o coquetel, ele está aí bem sentadinho. Ainda não irei divulgar o meu, ou falar com o meu convidado. Vou ainda aqui falar um pouco com o da Roma. Vou lhe dar o microfone. Está aqui sempre na dinâmica, a organizar as coisas. Sempre com aquela entrega. Da Roma, muito boa noite. Boa noite, sim. Mais uma vez, seja bem-vindo à nossa casa. Obrigado. Minha casa é sua casa. Olha, este é daqueles jovens que é de tirar o chapéu. Jovem que sai do Bengo de autocarro para criar parcerias sólidas em Luanda e divulgar o seu negócio. Realmente. E às vezes há aqueles esforços que a gente tem que fazer, que é... Tem que haver custos para render lucros, para render ganhos. Então este é o jovem da Roma, CEO da Take Look, que faz esse trabalho todo. Então, da Roma, como é que vai o negócio? O negócio vai bem, graças a Deus. Estamos num bom ritmo. E quero já adiantar aqui as câmaras da TV Marçal. Uhum. Estamos com uma parceria do Fórum Provincial de Negócio a nível da província do Bengo. E vem também uma gala Rosto do Bengo, onde é premiado a altas patentes que deram seu máximo a nível da província do Bengo. Então a Take Look está aí a fazer as parcerias do grande negócio para fechar o ano. O Rosto do Bengo e o Fórum Provincial do Negócio. Sim, senhora. Por isso é que eu estou a dizer, crie parcerias com a TV Marçal. Exatamente. Faz parcerias, não vá, não, eu sozinho eu posso, eu tenho potencial, eu sou o melhor. Não faça isso, juntos somos mais fortes. Nossa. Faz parcerias com o jovem da Roma e que o teu negócio avance. Tem, olha, o nosso tema de hoje são estratégias de marketing nos negócios. Tem feito... Tem utilizado algumas estratégias de marketing no seu negócio? Tem feito o bom marketing para a divulgação do seu negócio? Sim, realmente. Uma delas, é a primordial, é a rede de contacto. Ok. A primeira. E a outra são as divulgações nas redes sociais. Utilizamos muito o tráfego pago, que é atualmente utilizado para muitos. Utilizamos também as TVs convencionais, TVs comunitárias, como a TV Marçal e tantas outras TVs e rádios também. Okay. Isso é muito bom, isso é muito bom. Olha, da Roma, eu vou deixar aqui um pouquinho. Sim, sim. Vou levar o meu cocktail. Ok. Vou me sentar ao lado do meu convidado, mas ainda não irei divulgar o meu convidado. Ok. Vou só chegar até... Da Roma. Sim. Aquele culho aí. Estamos juntos. O negócio continua fine. Ok. Já voltamos aí, da Roma. Já voltamos aí. Já voltamos lógico, aí. Lógico. Como que está?
cá estamos novamente. Olha, antes mesmo de apresentar o meu convidado, que as pessoas já estão a olhar o meu convidado, mas antes mesmo de apresentar o meu convidado, divulgá-lo, começar a falar com ele ou abordar questões sobre as estratégias de marketing nos negócios, eu quero parabenizar e contar uma história aqui sobre um jovem do Marçal. É um jovem que alguns anos atrás ele viveu ou passou por situações não muito boas. Estava preso em situações de consumo de bebidas alcoólicas e tudo em volta de... Acaba por ser um vício pela droga, porque o álcool também é uma droga. Então, eu tenho, de alguma forma, direita ou indireita, acompanhando. E ele teve uma formação no Centro Base Academia EBS, teve uma formação de marketing e tem mudado a sua vida. Tem mudado a sua vida. Ela hoje, por coincidência, enviou-me uma mensagem. Deixa-me puxar aqui a minha cábula. Ela enviou-me uma mensagem a dizer assim: paz, olha, boss, eu quero partilhar consigo algo muito importante que aconteceu comigo. Fui testar na Universidade Agostinho Neto e aprovei na Faculdade de Direito e vou começar a estudar à noite. Obrigado pelo apoio que sempre tens dado à minha pessoa e pelos conselhos que tenho aprendido ou acatado por via do programa Meu Negócio. Olha, vou-vos dizer uma coisa que é muito verdade o que eu vou-vos dizer. Para mim, é uma honra saber que alguém, por via de alguma coisa que eu lhe disse, consegui impactá-lo, por via dos conselhos que temos transmitidos aqui no programa Meu Negócio, ele conseguiu tocar-se, conseguiu fazer um rip strong, sair da queda e se levantar, e hoje ser alguém que muitos provavelmente não vão acreditar, mas é alguém que muitos dos jovens marçalinos e internautas da nossa, seguidores das nossas páginas conhecem, mas prefiro não divulgar o nome, não vão acreditar, mas hoje ele conseguiu, o nome dele saiu e ele vai fazer o curso de Direito na Faculdade de Direito, Universidade Agostinho Neto. Parece mentira, mas estamos a impactar pessoas. Estamos a fazer com que determinados jovens mudem de vida. Estamos a fazer com que determinados empresários e empreendedores alavancam seus negócios. Estamos a fazer com que determinados investidores percebam a temática de negócios e tudo à volta de empreendedorismo. Então, é sempre na ideia da satisfação com o dever cumprido. Então, a mensagem está a chegar. É isto que vai nos fazer não desistir deste projeto que é o programa Meu Negócio. É isto que vai nos fazer não desistir deste projeto que é a TV Marçal, uma TV comunitária que já vem de anos e anos. Já sofremos coisas, já passamos por situações, mas é isso que vai nos fazer não desistir, porque nós estamos a conseguir impactar a comunidade. Estamos a conseguir fazer com que jovens vençam, cresçam, e o que se diz na gíria, estamos a conseguir fazer com que o gueto vença, com que as pessoas vençam. Então isto para nós é muito, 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 muito importante, e parabéns, continue, e eu já respondi-lhe por mensagem, sempre que possível, faça o contacto, que a gente vai estar ali, eu vou estar ali, para te dar sempre essa garra, e vamos sim te ajudar no que for possível. Muito obrigado. Olha, e sem esquecer que hoje eu preciso que vocês, caros internautas, entrem em contato e liguem mesmo, para nós conversarmos um pouco. Nós precisamos ter aquele contato com aqueles internautas que realmente têm
sentido que, de alguma forma, o programa tem impactado em sua vida, dá um toque, liga. Vamos conversar, vamos falar sobre o tema de hoje, que é estratégias de marketing nos negócios. O contacto a ligar é 924-514-355. Repito, 924-51-43-55. Agora sim, eu vou saudar o meu convidado, Albano Ngola. Seja bem-vindo, caríssimo. Bem-vindo. Deixa-me dar aqui um golito ao coquetel da Take Look. Esse coquetel já vai se chamar coquetel da TV Moçada. Não é, mas está maravilhoso, claro. Esse é o nosso jovem do Bengo. Albano Ngola é o meu convidado de hoje, ele que é multifaceta, é radialista, formado em marketing, é promotor de evento, é uma série de coisas que eu vou preferir que ele mesmo se apresenta às nossas câmeras e a toda a comunidade marçalina. Boa noite, caríssimos internautas e todos os telespectadores da TV Marçal, e também desde já agradecer aqui a oportunidade que é dada neste momento. Deixa cá também agradecer que estás a fazer um bom trabalho, claramente. Um programa que fala sobre negócios. Isto é extremamente importante quando estamos a viver uma situação, uma febre muito frenética, que é do empreendedorismo a nível nacional. E quando vem um jovem lúcido com capacidade de levar este programa a um bom porte, a dizer que é mesmo de agradecer. Olha, Albano Ngola, que acabou por parabenizar, muito obrigado pela sua garra aqui, porque eu digo, o importante para nós aqui é nós conseguirmos sim ter aquela ideia do dever cumprido, que é levar a mensagem aos jovens, que é transmitir o bom conhecimento sobre negócio a toda a comunidade marçalina e aos internautas que todas as terças-feiras, pontualmente às 19h30, estão ligadíssimos. Olha, Albano Ngola, eu, antes de começar a conversa, tenho aqui já alguns feedbacks dos meus internautas, os meus cambajames. Olha, produção, temos que ver um prêmio aí para a Núria. Ela é top, número um. Ela mandou agora uma mensagem: já estou ligada para mais um aprendizado, 100%. Fica ligada, Núria, que hoje, mais uma vez, como disseste, será um aprendizado. O Moreno Montenegro, que diz está on. Moreno Nersin, também diz está on. O senhor Osvaldo, que também diz está on, está assistindo. Então vamos começar o nosso programa. Albano Ngola, radialista, alguém que lida com jornalismo, formado em marketing. Aí algum. Por que deste. Vamos ainda perceber um pouco. Que é assim, há jovens que hoje devem estar em casa a se perguntar. O tema de hoje é estratégias de marketing nos negócios. Mas o nosso convidado de hoje é multifaceta, apesar de ser formado em marketing. Mas há jovens hoje que também têm sonho, né? Tem a vontade de ser A, sim, mas formaram-se em B. Foi a tua... Neste caso, foi a tua situação também, não? Exato. Para dizer que, a nível daquilo que é a comunicação, dizer que eu comecei a dar os primeiros passos da comunicação, mesmo em casa, não é? Com a influência do meu pai, sobretudo, que Deus o tenha. E como meu pai era muito bom orador, era muito bom em língua portuguesa, então também disse-me, pronto, já que eu sou muito bom em comunicação e eu não tornei-me jornalista, e eu quero que tu sigas pelo menos este caminho. E daí comecei, fazia ensaios em casa, muitos ensaios mesmo em casa. E depois,
Queria tanto fazer o curso de jornalismo aqui no IMEL, mas infelizmente não consegui fazer o curso. Fiz logo gestão de empresa e na universidade terminei o médio, mesmo assim eu continuei a estudar a comunicação. Mesmo fazendo o curso de gestão de empresa, mas o bicho de comunicação estava sempre comigo e começava sempre a fazer alguns ensaios. E depois de terminar o médio, participei numa das formações com um professor bem conhecido. Uhum. Passo já aqui dizer o nome. E agradeço também pelo impulso, pela força, o professor Benedito Soares, não é? No projeto ORH. E na universidade achei por bem fazer gestão, mas gestão na especialidade de gestão comercial e marketing. Okay. Gestão comercial e marketing. Esse é um curso. É um curso top, é um curso muito abrangente, mas é um curso do futuro. É um curso do futuro. Exatamente, é um curso do futuro. Agora, olhando um pouco para aquilo que é o nosso tema, quais as estratégias de marketing faltam em negócios? Por que que os negócios não têm, muitos dos jovens que hoje fazem negócio, por exemplo, estive a falar aqui com o nosso irmão do Bengo da Roma, que disse que utiliza várias estratégias de marketing. Provavelmente muitos dos internautas estão à espera de ouvir um pouco de Albano Ngola sobre tais estratégias de marketing. É importante as estratégias de marketing nos negócios? Claro. Qualquer negócio é importante ter estratégias. Eu começo já por dizer também que a estratégia, a palavra estratégia, tem a sua origem grega, que significa a arte dos generais. Anteriormente usavam esta palavra para lutar contra o inimigo, ou seja, combater contra o inimigo. Já de uma forma, eu trago aqui também, no âmbito empresarial, em termos dos nossos negócios, estratégias são conjuntos de ações, não é? Que uma empresa utiliza de forma a coordenar todos os recursos de modo a atingir os objetivos a longo prazo. Atenção, é isto. Mas nós também vamos aqui apontar, podemos encontrar várias estratégias de marketing. Como? Uma das estratégias de marketing que eu posso aqui citar é a estratégia de posicionamento. E vamos também olhar aqui a estratégia de produto, a estratégia de distribuição, a estratégia de comunicação e vem, por último, tem a estratégia de preço. Este aqui eu olho no âmbito do produto. Porquê? Muita gente confunde a publicidade. A publicidade em si não é uma estratégia, porque a publicidade atrai clientes, mas só a publicidade não é suficiente. Okay. Para teres aquele impacto, para poderes vender mais e a empresa ter maior rentabilidade, não é suficiente. Então, só a publicidade não é suficiente. Então, há necessidade de... Olha, vou pedir desculpa aos meus internautas. Em algum momento eu vou... Porque peguei aí um resfriado e estou assim meio... Mas como não deveria deixar de estar aqui para assumir este compromisso que tenho convosco hoje, terça-feira... Então, vim mesmo assim, mas já agora, se verem ou notarem que em algum momento eu vou parar para ter esta irritação nas narinas, porque eu estou com... Peguei alguns resfriados e estou assim meio constipado, mas fiz o esforço e estou aqui para cumprir com o compromisso. Estávamos a falar sobre algumas estratégias. E disseste que a publicidade não só deve ser o único fator para conseguir
clientes ou para divulgar o produto. Por exemplo, o nosso jovem, o nosso irmão aqui, o da Roma, ele falou sobre alguns métodos, não sei se são estratégias, mas vou referenciar alguns métodos que ele utiliza para a divulgação do seu produto, que é divulgação nas redes sociais. Certo. E também disse da estratégia da interação, do relacionamento. O que pode nos explicar sobre a febre das redes sociais? Acaba por ser uma estratégia de divulgação dentro daquilo que são as estratégias de marketing, ou acaba por ser só publicidade em si, nas redes sociais? Décio, aqui muitos têm feito uma mera, passo aqui o termo, uma confusão. Uhum. Uns pensam, quando se fala de marketing, ou seja, quando fala-se de publicidade, estão a falar-se automaticamente do marketing. O marketing, ou seja, a publicidade não é no seu total o marketing, porque a publicidade é uma das ferramentas do marketing. Okay. A publicidade está dentro da estratégia de marketing. Por isso é que só a publicidade não é suficiente. Sabe porquê? O que adianta eu gastar tanto dinheiro em publicitar um determinado produto e este mesmo produto não tem qualidade? Okay. Por isso é que eu disse que a publicidade não é suficiente. Para nós vendermos bem os nossos produtos ou serviços, é preciso que os nossos produtos também tenham qualidade. Okay. A qualidade. É preciso que nós pensamos como fazer chegar os nossos produtos ou serviços aos nossos clientes. Então são tais estratégias que antes da divulgação da publicidade nós precisamos trabalhar no back-off. Exatamente. Trabalhar naquela... É preciso fazer um trabalho interno, primeiramente. É preciso fazer um trabalho interno. Utilizar uma boa estratégia, não é? Primeiramente, a estratégia do produto. Eu não vou publicitar um produto. O meu produto não vai vender se não tiver qualidade. Vamos. E aliás, também, a outra estratégia para que o produto saia com maior facilidade é a estratégia de preço. Eu estava aqui a dizer sobre o meu produto não vai vender se não ter os requisitos de qualidade. Claro. Eu queria pegar assim a deixa de um produto que muito foi publicitado e que por não ter aquela qualidade e atender a demanda do público, caiu que era a quiçanga de mungua. Quiçanga de lata. Exatamente, lata, aí está o problema. Então, são tais estratégias que devemos primeiro, não sei... Exatamente. As estratégias de marketing são vastas. Uhum. E todas as estratégias, elas devem buscar vantagens competitivas no mercado. Ok. Exatamente. Então, todas devem estar interligadas para que possam buscar vantagens competitivas no mercado. Porque as empresas, quando traçam estratégias, estão a sinalizar que querem concorrer, querem ganhar concorrência no mercado. E como é que as pessoas vão ganhar concorrência no mercado? Como nós podemos ganhar concorrência no mercado? É oferecer aquilo que a nossa concorrência não oferece. Okay. Tu vais te tornar líder no mercado. Okay. Fazer um estudo amplo do mercado, fazer uma boa segmentação, porque só não basta também ter uma boa estratégia, fazer uma boa estratégia, mas é preciso que se faça uma segmentação de mercado para melhor atender o seu público-alvo. E o que? Agora, só assim por miúdos, para que os nossos internautas percebam, o que é esta segmentação de mercado que deve ser feita para te posicionares? A segmentação do mercado é a divisão do mercado. Okay. Dividir o mercado, não é? Para melhor conhecer o seu público ou o seu cliente.
Na divisão do mercado, tu vais encontrar que a segmentação psicográfica, é preciso também estudar o estilo de vida das pessoas, não é? Os hábitos e costumes, a segmentação demográfica, estamos a falar da localização, não, demográfica, estamos a falar do sexo, a idade, enfim. A segmentação comportamental, também é preciso estudar o comportamento dos nossos consumidores ou dos nossos clientes. Olha, e por último tem a segmentação geográfica. A localização em que se encontra o nosso estabelecimento comercial ou o nosso negócio é extremamente importante para nós podermos também vender com maior facilidade. É assim. Deixa-me cá dar um golito. Olha, vou-vos dizer uma coisa. Por que é que eu dei aqui um... Epá, o termo não é o certo, mas puxei aqui um pouco do cocktail da Take Look, pus-me a rir. Por quê? Porque o meu convidado, Albano Ngola, ele disse sobre as estratégias de marketing não podem só ser olhadas como publicidade, só divulgar. É preciso fazer um trabalho de back-off, é preciso fazer um trabalho de produção, preparar o produto para poder atender realmente o seu público. E eu estou aqui a dar um cheirinho neste cocktail da Take Look. E já queria dizer que realmente o nosso irmão aqui do Bengo, o da Roma, ele tem feito a sua produção, ele aprimora no produto para depois fazer a divulgação e utilizar as suas estratégias, realmente, né? Falou sobre a situação geográfica, uma das estratégias em termos do segmento. É ou há necessidade de, antes de se utilizar alguma estratégia de marketing, perceber se o sítio onde tu vais montar o negócio, as pessoas gostam do negócio que tu vais montar ou vão aceitar o serviço que tu vais prestar? Claro, simples. É fazer uma pesquisa de mercado. Ok. Fazer uma pesquisa de mercado. Não. Ali estamos alinhados. Mas é necessário fazer uma segmentação em função o local em que se encontra para poder traçar as estratégias. As estratégias, sim. De modo a atender às necessidades da população. Porque, epa, não é por mal, mas eu quero ir vender bolinho aí ao lado da Cidade Alta. Minha estratégia de marketing vende. Odécio. Olha, minha estratégia de marketing vende. Olha simplesmente, aí está a segmentação, segmentação geográfica, a localização. Ok. Achas que é possível vender? Epa, eu estou aqui com expert em marketing. Por isso é que eu perguntei se o meu negócio lá na Cidade Alta vender aqueles bolinhos, micate, com quitaba ali. Mas vai vender a quem? Vou botar uma bancada aí. Ao senhor ministro? Vou vender. Mas brincadeira, brincadeira que eu toquei nesse assunto porque hoje há grandes empreendedores e há pequenos empreendedores, certo, que a cada dia que passa são desafiantes em fazerem, em levarem esses pequenos negócios para a cidade. Deixa eu dizer aqui os internautas, eu admirei, porque eu tive, não sei qual foi a estratégia de marketing que aquele senhor utilizou, mas eu tive na Cidade Alta, propriamente, entre a Cidade Alta e o Bairro Azul, próximo da Assembleia, e eu vi um dos nossos irmãos congoleses a passar com aquelas com papata, E com aquele microfone aí a dizer gerador estragado, estou a comprar fogão, epa. Eu estou aqui com Albano Ngola, alguém que entende dessa matéria. Será que ele foi abusado em criar uma estratégia de marketing e dizer eu vou para ali e ali eu vendo? Porque também pode. Há pessoas ali na cidade que não tem a cultura de o fogão estragou, mandar arranjar. Fogão estragou, deitam fora, compram um novo. Provavelmente, ele pode pensar em uma estratégia de marketing para ir. Ele estava a passar
é na cidade de Alta, concretamente, aí cidade nas imediações da Assembleia, entrou lá para o Palácio. Sim, passou a igreja, ele estava vindo da Mutamba, passou a igreja, a descer. Eu admirei, mas eu disse, pá, são estratégias de marketing. Epa, utilizou a sua estratégia. Mas é outra coisa que eu gostaria muito que passasse aos nossos internautas, é que hoje nós muito falamos de marketing e poucos sabemos do marketing. Certo. No princípio falou sobre marketing não ser só publicidade. Publicidade, certo. O que é o marketing de verdade? É só divulgação nas redes sociais ou é mais do que isso, além das estratégias? O marketing vai além da publicidade. Uhum. O marketing é abrangente. O que é o marketing, assim, num resumo? O marketing, Teodoro Levy disse que é a satisfação das necessidades de um determinado cliente. Filipe Kotler diz que o marketing é o processo social e gerencial através do qual indivíduos e grupos obtêm aquilo que desejam e necessitam, por meio da criação de oferta, de trocas de bens com os outros. Ok. O marketing, só existe marketing quando há satisfação das necessidades do cliente. Ok. E vou também já aqui realçar. Eu já ouvi pessoas, quando foram a serem questionados, não é? Qual é o principal objetivo de uma empresa, dizendo que não é maximizar os lucros e minimizar os custos. Não. O principal objetivo de uma empresa, primeiramente, é a satisfação das necessidades dos clientes. Porque a sua empresa não vai ter lucros se os seus clientes não estiverem satisfeitos, porque são os clientes que trazem dinheiro para a empresa. Em segundo lugar, está a satisfação dos seus colaboradores. É um aspecto bastante importante em que muitos empresários não olham para esse lado. Como é que você quer lucro em primeiríssima instância e os seus clientes não estão satisfeitos, nem tão pouco os seus colaboradores? Como é que vais obter lucros? Difícil. Então, acaba por ser... pela definição que deu, a última que diz que o marketing... Há empresas que não olham só para a maximização de lucros e não olham para a satisfação dos clientes. Então, esta definição de marketing acaba também por ser uma estratégia de marketing para ter um bom posicionamento no mercado de negócios. Ali está. Porque as empresas utilizam marketing porquê? Utilizam estratégias de marketing porquê? Porque querem ganhar visibilidade no mercado. Okay. Querem ultrapassar a concorrência. Querem oferecer aquilo que a sua concorrência ou que o seu concorrente não oferece. É daí onde entra a estratégia de marketing. Okay. Uma boa estratégia, a estratégia de posicionamento. Porque um produto ou serviço deve ocupar um lugar no seu público-alvo, deve ocupar um lugar no mercado. Quanto mais o seu produto tiver um bom posicionamento no mercado, mais ela vende. Okay. Mais ela vende, claro. Quanto mais o teu produto tiver na mente dos consumidores, mais ela vende. Isto. Nós temos exemplos de vários produtos, não podemos aqui citar também, não é? Por causa da publicidade, mas é preciso que os produtos ocupem espaço na mente do consumidor. Quanto mais os consumidores falarem do seu produto ou serviço, mais ela vende. Então, também surge já aquele próprio marketing que é boca a boca, passar a mensagem. Okay. Que já não precisa, não precisa as redes sociais. Não é preciso, porque quando você faz um bom trabalho de casa, digamos assim, os de fora só complementam. E quando nós utilizamos as boas estratégias de marketing, automaticamente o cliente torna-se advogado da nossa marca. Ele vai defender a nossa marca, o nosso produto ou serviço. Advogado e divulgador. E divulga também. Passa, sim, né? Isso. Faz o marketing boca a boca.
Okay. Vai recomendando, né, às outras pessoas. Porque o cliente insatisfeito torna-se fofoqueiro, como se diz na gíria. Como assim? Ah. Porque assim, se bem atendido divulga, mal atendido... Torna-se fofoqueiro. Também faz a divulgação, De forma negativa, atenção. Ok. Então, de forma negativa. Estratégias de marketing mal elaboradas acabam por danificar ou manchar a imagem da nossa empresa. A imagem da empresa. Eu vou dar aqui um exemplo. Não posso citar o nome, por causa da publicidade. Eu não sei se aquilo é supermercado, okay? Está aqui recentemente no mercado. Mas eu olho para aquele supermercado que a sua estratégia de marketing é falhada. Como é possível? Tu entras numa loja, não é? Fazes logo compras, não é? Estão a cobrar-te saco. 10 kwanzas, o saco. Não é possível. Será que os clientes saem insatisfeitos? E qual seria a estratégia correta? Por exemplo, assim, temos pessoas hoje que estão a assistir esse programa, certo. E já agora a minha gratidão e obrigado pela vossa audiência e dizer que pode sim ligar para fazer perguntas aqui ao nosso convidado e interagir aqui com toda a malta do programa. O contacto é 924-51-43-55. 924-51-43-55. Temos pessoas neste momento que estão a nos ouvir. Temos aqui o jovem, nosso irmão, Kamba Djami do Bengo, que falou sobre algum supermercado que tem uma estratégia de marketing falida porque peca em cobrar o saco. Mas nós temos cantinas que oferece a compra e ele oferece o saco. Exatamente. Qual deveria ser uma estratégia opcional ou correta para que esse supermercado não cobrasse o saco e atendesse a necessidade dos clientes, que muitos clientes provavelmente só vão lá comprar uma coisinha e ainda levam compram... produto, às vezes não tem, por exemplo, eu tenho 200 kwanzas, eu preciso comprar um produto com valor no valor de 200 kwanzas, não é? Eu, se não tiver 10 kwanzas, sou obrigado a levar o produto na mão. Que isto é feio, o cliente sai com o produto na mão, mas ele sai insatisfeito. E qual seria, assim, uma estratégia opcional para esse supermercado? Ali a estratégia opcional seria a estratégia de preços. Ok. Fazer um reajuste, nem que for um cêntimo nos produtos. Ok. Para não dar a entender ao cliente que está a ser cobrado o saco no valor de 10 kwanzas. Porque é complicado tu a sair, estão a dizer-te que não posso descontar o saco. Às vezes é constrangedor. Tu não tens, às vezes, nem 20 ou 10 kwanzas para pagar o saco. És obrigado a levar o produto na mão. Tu sais insatisfeito. Eu percebi, mas assim arranhado. A estratégia de marketing neste momento, ou uma estratégia opcional para este supermercado, seria a estratégia de preço. O preço. Olhar para a precificação, a precificação dos produtos. Para incluir alguns cêntimos que quase são nada no produto, que acabariam por cobrir a despesa do saco. Ok. Então, olha, caros internautas que estão ligados, não sei se apanharam essa deixa. Para vocês que trabalham com vendas de produtos, uma das estratégias de marketing, como disse aqui o meu convidado, Albano Ngola, opcional. Para vocês não perderem no custo do saco e também não terem que cobrar o saco à parte na venda do vosso produto, é o reajuste ou a precificação dos vossos produtos para que, de alguma forma, tu não perdes e também não exageres em pecar a cobrar o saco ao seu cliente. Porque eu alguma vez já me perguntei como é que as zungueiras tiram o dinheiro do saco, porque elas até uns 3 tomatinhos. Ela te dá a embalagem, ela te dá o saquinho preto, mas ela comprou o saco. E ela consegue deixa-me já também mandar um forte abraço a todas as zungueiras a nível nacional, a todas as nossas mamãs,
mesmo com tantas dificuldades, conseguem sustentar, ora, as suas residências, e muitas delas, mesmo sem um esposo, não é? Ela sozinha que sustenta a casa e forma ainda por cima, forma os filhos, com muito sacrifício, não é? Mandamos também especialmente abraços às nossas mamás guerreiras, às nossas zungueiras. Elas utilizam uma estratégia, além da qualidade do produto, elas conseguem utilizar a estratégia de preço de modo, porque ao utilizar a estratégia de preço, tu não podes fazer com que também tu saias a perder. Não podes. Então, elas utilizam a estratégia de modo, o mais importante, elas até não ganham muito, o mais importante é vender o produto, não é? E no final da tarde o produto acaba e conseguem levar alguma coisa para casa. Porque é verdade seja dita, e eu defendo isto, porque as nossas zungueiras acabam por ser um pivão da economia sim. Do país, porque, e eu respeito o posicionamento delas, porque mesmo sem serem letradas, estudadas, formadas, licenciadas, mas elas têm a capacidade de utilizar algumas estratégias que provavelmente para elas nunca surgiu a ideia de serem estratégias de marketing, mas elas têm a capacidade de utilizar algumas estratégias que são estratégias fortes e que funcionam. E vendem por muito exemplo, bem. Há aqui uma particularidade das nossas zungueiras. Quando ela te diz assim, olha mano, esse tomate aqui mesmo, já comprei X, só estou a vender, só estou a vender, só está a ganhar 50. Só está a ganhar 50. Isso é uma estratégia de persuasão ativa. E tu compras, e olhas logo para a mamá, também precisas ajudar a mãe, não tem como, mamá, vou só já levar. E acaba, e ela consegue cativar o cliente e no final ter o cliente satisfeito. Satisfeito, claro. Porque volta e meia, se tu passares por aí, vais procurar aquela senhora. Oh, mamãe, meu filho, voltaste. Olha, hoje temos já menos preço, toma esses 4, vou te dar mais 2, você como gêmeo de casa. E eu vou fazer tudo com a produção. Eu tenho que ter uma zungueira aqui. É melhor. Tenho que ter um programa onde eu terei aqui uma zungueira para nos falar onde é que elas vão buscar essas estratégias diárias para poder realmente cativar a clientela, que não é fácil, porque se não está fácil para quem tem, imagina para quem não tem. Mas pronto, não fala política, miúdo, você é criança, miúdo não fala política. E voltando assim ao nosso tema, falamos das estratégias em função do produto, que é preciso trabalhar no produto. Por exemplo, o coquetel da Take Look, ele trabalhou no coquetel. E o que é que vende? O que vende não é a publicidade, mas sim o que ele, esta produção toda que ele fez no produto. Porque eu, saboreando o produto, acabo por sentir a qualidade e em função da qualidade, e depois ela associa a qualidade à publicidade para vender, né? Exatamente. Vamos olhar para aquela situação de pessoas que não vendem produto, mas vendem serviços. Quais estratégias a utilizar de marketing? Na venda, há estratégias de produtos também. Há estratégias de produto. Por quê? Porque vender um produto é muito mais fácil em relação a vender um serviço. Um produto é um bem tangível, um serviço é um bem intangível. O que é para tu, a melhor estratégia para tu venderes um determinado serviço é publicitar as suas vantagens do serviço. É preciso que se faça um bom estudo para que se possa publicitar
as vantagens do próprio serviço. E, aliás, normalmente os serviços também são mais bem vendidos por recomendações. Porque, por exemplo, Décio, imagine só, colocaram aí a pedreiro e tu precisas de construir a sua residência. Como é que tu vais analisar, como é que tu vais pensar que não, aquele pedreiro é um excelentíssimo profissional. Sou mesmo a pedreiro. Agora, quando ele por baixo coloca a pedreiro e descreve algumas vantagens daquele serviço, claramente te chama a atenção. Vantagens essas são vantagens competitivas, não? Sim, que muitos pedreiros não fazem. Ok. Que é pedreiro, tem experiência de X. Experiência X e tal, já fiz isso. Obra X, põe lá no portfólio, lá umas obras. Exatamente, aquilo vende. Ok. Vende, tu olhas assim para esse indivíduo e tanto é que vai suscitar também a atenção tu pesquisar a página do mesmo indivíduo, mesmo camarada. Se a página do indivíduo é uma página que disponibilizou vários serviços já para o Estado, mas com boa qualidade, claramente que tu não vais resistir. Vais aderir o próprio serviço. Então, as estratégias de marketing para determinados serviços é acabar por não só transmitir a informação do serviço prestado, mas também todas as propriedades ou características da pessoa que vai prestar que vai o serviço. Que vai executar o serviço, exatamente. Ok, ok. Por exemplo, assim, eu se amanhã dizer, olha, temos aqui um técnico de marketing, diretor estratégico de marketing, e o nome é Urbano Angola. As pessoas que estão assistindo o programa já conseguem ter noção, porque tem noção, de alguma exatamente. Forma tiveram contato, conseguiram perceber uma mais-valia. Então, o serviço divulgado, não há necessidade de ter aquela mesma estratégia que o produto, certo, sim, mas sim. O produto divulgado vê-se, porque é um produto. É um produto. Já o serviço não se vê, o porque é intangível. É intangível. Há necessidade de alguém transmitir ou mostrar. E requer muita prudência em adquirir um determinado produto. Isso, ou serviço, melhor dizer. Isto nós vivemos durante algum tempo, questões do género, porque nós contactamos eletricista para a nossa casa. Não, ele é bom, ele é bom, ele é bom. Lá ele foi, depois a eletricidade toda está a queimar. Ainda assim, vou tentar perceber, porque o Urbano Angola vai apresentar as propriedades, vai apresentar todas as suas competências e mais-valias em termos dos serviços que presta, né? Mas só isto é suficiente ou existe mais algumas técnicas e estratégias que devem ser divulgadas para questões de estratégias de marketing em termos de serviços? Porque hoje, antes as pessoas olhavam muito para os serviços, os produtos vendidos. Hoje as pessoas acabam por se prender nos serviços prestados, porque todo mundo vende. Nós temos muitas lojas que vendem telemóveis, temos muitas lojas que vendem computadores, mas nós ficamos presos naquela loja ou naquela empresa que vai nos oferecer a melhor garantia. E oferecer a melhor garantia é começar oferecendo um melhor serviço desde o primeiro momento que o cliente tenha contato com a nossa empresa. Então, qual é a estratégia de serviço que devemos utilizar para prender o cliente desde o primeiro contacto que ele tem a nossa empresa? Porque nós, por exemplo, eu vendo água. A Urbano Angola também vende água. Uhum.
Mas esta água, para ser vendida, existe um serviço. Certo. Que é o serviço que o vendedor presta. Qual estratégia eu devo utilizar para ter um melhor posicionamento no mercado? Devo trabalhar na imagem do meu vendedor? Quais são as estratégias em termos de serviços que eu devo... As estratégias em termos de serviços, é preciso aquilo que tu disseste. A imagem do vendedor também conta. Conta bastante. Porque muito antes de comprar ou de vender um determinado produto, o cliente comprar um determinado produto, primeiramente compra a imagem do vendedor. Okay. É preciso trabalhar muito na imagem. A interação, a comunicação entre o vendedor e o comprador também conta bastante. Porque aqueles clientes, é preciso saber, o vendedor deve ser persistente. Deve ser persistente e saber, não é? Ter o seu foco principal na venda. Que é para que, quando o cliente sair da loja, possivelmente levar as boas referências da mesma loja e possivelmente fará recomendações a outras pessoas também que é para adquirirem um determinado produto. A imagem conta muito da mesma pessoa, a qualidade do produto ou do serviço já não se fala. É que é o aspecto principal, a qualidade, porque não vais vender um determinado produto ou serviço se não tiver qualidade. Esquece. Quando refere-se à qualidade do serviço, estamos a referir à forma como o seu vendedor vai falar com o cliente, à educação. Exatamente. A comunicação, como também já disse. Tudo isso acaba tudo por ser... Tudo isto acaba por ser uma estratégia. Ok. Porque vender... Nunca foi sorte. Vender é técnicas. Okay. Concordas, Tech Look? Vender é técnicas. Então, tu... Olha, como da Roma concorda que vender é técnica, eu vou me levantar, minha produção vai me chamar a atenção porque eu já saí do plano. Fazer programas em direito é mesmo assim. Eu vou me levantar e vou aqui para o da Roma. Meu coquetel acabou. Eu vou me levantar e vou aqui um pouco para o da Roma, porque acabou de dizer o meu convidado, Albano Ngola, que vender é técnica e da Roma concordou que vender é técnica. Dentro disto que é hoje o tema, estratégias de marketing, acaba por ser um tema muito pertinente e importante para você, caro empreendedor. O que é que conseguiu perceber na minha abordagem com o meu convidado e na concordância que teve sobre vender a técnica? Realmente utiliza as técnicas para poder vender o seu coquetel? Sim, utilizo técnicas. Uhum. Eu concordei porque de princípio, o seu convidado de painel, ele disse que vender não é sorte. Porque se é sorte, quase todo mundo tem uma sorte. Ok. Existe concorrente em toda parte. Okay. E se achares que tiver sorte de vender um produto, ficar na tua sorte, nunca vais vender. É preciso estudar o teu mercado, é preciso estudar os teus concorrentes. São técnicas que nos fazem fluir nos nossos negócios. São técnicas que nos fazem fluir ou evoluir o nosso negócio. Eu tive que levantar e vir falar um pouco com o da Roma, porque assim... Não esquecendo o meu convidado, porque daquilo que já abordamos, consegui perceber que há muita boa coisa aí que vai sair. Vamos ter que exprimir aí, apertar o Albano Ngola, há muita boa coisa que ainda vai sair aí. Mas me levantei, porque estávamos a falar sobre vender não ser sorte, ser técnicas. Me levantei para falar com o da Roma, porque da Roma é alguém que... trabalha com ele trabalha com vendas versus serviços, porque as vendas do seu coquetel, há necessidade de ter alguém aí a fazer a produção. E muitas das vezes essa produção é em frente ao cliente. Sim. Logo, há muitos cuidados a ter para que o cliente não reprova o seu serviço associado ao seu produto, que é coquetel. Sim, e um dos principais é a higiene. É a? A higiene.
A higiene? Exatamente. Ok. Assim que estiveres a trabalhar perante o teu cliente, se teu bar já estiver desorganizado, todo sujo, ainda que teu produto é de qualidade, já começa a te reprovar. Pegaram a visão? Pregaram. Epá, parece que é Karina Cruz, mas pronto. Pegaram a visão. O jovem empreendedor disse, acabou de dizer aqui que uma das estratégias para prender o cliente nos teus serviços é a higiene. Nos teus serviços. Porque no produto, mas também no produto é porque tens que limpar o produto, tens que manter aí a prateleira com o produto bem limpo. Mas é uma das principais técnicas ou estratégias é a higiene. Porque, epa, também, verdade seja dita, eu não haveria de aceitar. Estou aqui ao lado do boss da Roma, o homem da Take Look, e estou a ver o homem a transpirar, lutar com a vida, calor é calor, não há higiene, ele põe aqui uma coisa, depois põe no chão, depois apanha. Realmente é preciso ter essa calma, preciso ter essa capacidade higiênica de atender com toda a calma, precisão, os seus clientes, para que sejas recomendado. Olha, da Roma, eu vou me sentar, vou deixar aqui o meu copo, porque esse coquetel... Eu e o meu convidado vamos querer mais um. Eu estava aqui a falar com da Roma, jovem do Bengo e jovem empreendedor, e eu vou voltar a falar com o meu convidado algo que nos bastidores, antes de começar o programa, eu estive a falar com o da Roma sobre o marketing de relacionamento. Percebam? É muito importante. E o que o da Roma conseguiu fazer e tem feito é o marketing de as estratégias do marketing de relacionamento. Porque ele vai criando links por via de networking, criando estratégias de relacionamento com determinados jovens empreendedores, com jovens que estão no mercado de trabalho, mercado de negócio, no mercado de televisão e tudo à volta de negócio, para ele poder linkar o seu serviço, os seus produtos e poder fazer divulgação. Porque com este marketing de relacionamento que ele utiliza, foi que fez com que o da Roma saísse do Bengo e hoje tivesse um espaço aqui no nosso programa. Sim. Meu negócio, já agora agradecer pela sua parceria. Obrigado. Estamos a trabalhar na produção para ver se os próximos programas começamos já a meter ali no rodapé as cenas da Take Look e muitos outros parceiros que também vão abraçar essa causa. Então é importante isso. Vamos sentar para falar com o meu convidado sobre esta... Continuamos esta abordagem e não saia daí, continue ligado. E eu quero que tu utilizes o 924-51-43-55. Quero que utilizes o 924-51-43-55 para nós falarmos um pouco sobre esse tema. Nós abordamos um pouco. Eu sei que em termos de divulgação e estratégias de marketing, o teu negócio está a balancear. Temos aqui a oportunidade de tu dares um oi, questionares, fazeres uma pergunta para ver se nós te demos uma resposta à altura e consegues realmente criar novas estratégias de marketing para o seu negócio. Olha, enquanto isso, o da Roma vai preparar mais aí uns coquetéis. Ele depois pega aqui o copo para preparar. Olha, eu vou pegar aqui ainda a deixa... dos meus convidados, vou falar aqui com os meus convidados também. Vou falar aqui, os meus convidados da internet, estão todos convidados. Vou ver aqui os meus irmãos internautas no Facebook. Roberto Fernandes Alberto está assistindo. Muito obrigado pela sua audiência e continue ligado porque nós estamos a falar hoje sobre estratégias de marketing nos negócios. Moata Medina também está assistindo. Valérie Ties também está assistindo. Domásia Paulo Dayana também está assistindo. Minha esposa.
Olha, o Albano Ngola utiliza mesmo as suas estratégias de marketing. Conseguiu fidelizar a esposa ao ponto da esposa estar ali bem ligadíssima ao programa, assistindo seu marido. Olha, dona Domásia Paulo Dayana, muito obrigado pela sua audiência, continue ligado. Que sobre as qualidades do seu marido, melhor do que nós, só você mesmo sabe. Hoje estamos a falar sobre estratégias de marketing com o meu convidado Albano Ngola. Ele que esteve aqui a nos falar um pouco sobre segmentação psicográfica, demográfica, psicográfica, porque há necessidade, em termos de estratégias de marketing, de tu conseguires perceber o cliente para poder atender às suas necessidades. Porque vamos ainda olhar mesmo para isso. Eu queria agora, acho que os meus internautas também querem perceber bem. Há necessidade, dentro da segmentação psicográfica, de entendermos os clientes para poder atender. Realmente, se eu não saber, olha, essa pergunta seria feita no nosso Kamba Jama aqui da Roma. Como é que ele consegue perceber que os seus clientes gostam, ou como é que ele consegue perceber que o coquetel de uva ou de maçã ou coquetel de pera é o ideal para o cliente dentro desta segmentação psicográfica, onde a gente consegue perceber, por exemplo, assim. Mas eu penso que é consoante os pedidos dos clientes. Consoante os pedidos? Os pedidos, não é isso? Sim. Consegues perceber? Normalmente, sim. Sempre em todos os eventos temos um menu. Certo. Temos um menu, temos, por exemplo, a pina colada, temos o mosco mule, tantos outros coquetéis. E o cliente vai repetir. Há quem não conhece o coquetel, vai perguntar qual é a composição deste coquetel. Nós explicamos. Esse coquetel entra o ananás, o leite condensado, o malibu, o leite de coco, o creme de leite. E é que deriva o coquetel pina colada. Okay. Há quem já conhece o nome, já se calhar já investigou, então ele vai pedindo simplesmente. E talvez já te gostou uma vez e gostou. Ok. Eu não... Fugiu-me um pouco, mas consegui perceber. Mas dentro daquilo que é a segmentação psicográfica, entender o cliente, como eu, que tenho o meu negócio, vou entender o cliente? Quando estamos a falar da segmentação psicográfica, é preciso saber o estilo de vida dos clientes. Okay. A renda, não estamos a falar a renda dos clientes. Então, vou dar aqui um exemplo concreto. Uma boutique que está localizada, por exemplo, na Maianga, os seus preços é diferente de uma boutique que está localizada, pelo menos, lá no Calawenda, Kazenga. Okay. Não sei se eu consegui fazer perceber. Uhum. Exatamente. Então, na segmentação psicográfica, nós temos que saber o estilo de vida dos nossos clientes, a renda dos nossos clientes. Só assim poderemos atender realmente às necessidades dos mesmos. Por isso é que é bastante importante. Dentro ainda da estratégia de marketing, é preciso, nós não podemos deixar de fora o tripé que confere a identidade de uma determinada empresa, a identidade e propósito de uma determinada empresa. Porque é extremamente importante nas estratégias de marketing, que são três, que é missão, visão e valores. São extremamente importantes para nós também traçarmos uma boa estratégia de marketing. Porque, se bem percebi, é importante, olhando para missão, visão, valor, ali acaba por se definir
O que é que a empresa realmente quer? A missão é o que define a empresa. Okay. O que é que a empresa quer realmente? Nós somos empresa. O que é que nós queremos? Nós queremos o quê? É atender às necessidades dos nossos clientes. Aliás, as empresas atualmente, exemplo, as empresas atuam num contexto dinâmico e os clientes estão cada vez mais exigentes. Daí que surge, não é? Daí que surge a razão de perceber realmente o que é que a empresa quer, o que é que a empresa pretende oferecer aos seus clientes. A empresa, hoje em dia, a empresa não é uma simples mera empresa. Uma empresa deve ser uma geradora de valores, deve gerar valor para a sociedade. E depois tem a visão. Costuma aqui se dizer, definir a visão é como se fosse tirar uma fotografia ao futuro. Na visão é onde a empresa chegou. Onde a empresa chegou. Depois vem os valores. Os valores, não estamos a falar de comportamento, não é? O comportamento que rege a própria empresa para, de certa forma, atingir os seus objetivos de longo prazo. Caso ao contrário, é uma série de estratégias, é algo que está totalmente interligado, mas que todas as estratégias de marketing devem certamente buscar uma vantagem competitiva no mercado. Ok. Porque, Décio, olha que vender é muito mais fácil vender uma vez em relação a duas vezes. Por via disso é que utiliza-se as estratégias de marketing? Ali está, sim. Porque quando o cliente compra a primeira vez, ele não conhece o produto nem o serviço. Ele só compra. Com qualidade ou não, ele comprou, foi embora. Se o cliente regressar, é sinónimo de fidelização. Gostou do produto ou do serviço e regressou. Eis a importância das estratégias, de marketing nos negócios. Desde o relacionamento com os clientes, porque desde pré-venda, venda, pós-venda, que muitas empresas também não fazem isso, as empresas muitas vezes só preocupam-se mais é com venda, depois de vender, abandonam o cliente. O cliente vai embora, nem um telefonema pelo menos se fazem ao cliente para saber se o cliente gostou do produto ou não. Tudo isto faz parte das estratégias de marketing. Eu vou continuar. Vamos já continuar. Produção, vou só aqui fazer um programa em direito, é complicado. Temos que aqui mudar o plano, passar e pronto, mas é. É assim, olha, Jordânio Arpejo, mais um dia de work, muito obrigado, continue ligado. Tem que ser mesmo mais um dia de work, tens que workar mesmo, porque é assim que tu cresces, é assim que tu aprendes, é assim que tu evoluis. E também está o Anjo Bravo da Voz, estou ligado, Albano Angola, homem forte, o programa está forte, muito obrigado pelo seu feedback, Anjo Bravo da Voz. Anjo Bravo da Voz, olha, mas depois são outros 500. Estou aqui a olhar o homem da Take Look a fazer a técnica, como se diz. Eu sou fã muito de obrigado, jovens. Vou passar aqui. Obrigado. Eu sou fã de jovens assim. Jovens que arregaçam as mangas, jovens que vão atrás, não cruzam os braços, jovens que quando tu lhe dizes não, ele entende sim, tu lhe dizes não vais conseguir, ele entende que já consegui,
E assim se faz o país e o país agradece. Mas estamos a avançar. Estávamos aqui a falar... Estamos a avançar. Estávamos aqui a falar de algumas estratégias com a Albano Angola e falou sobre a necessidade e a importância das estratégias de marketing no negócio, que muitas empresas pecam porque não fazem devidamente não elaboram devidamente as suas estratégias. Há necessidade, sim, e acaba por ser também uma estratégia, um plano. Por exemplo, para nós termos as estratégias bem alinhadas, há necessidade de ter um plano, ou um plano faz parte das estratégias de marketing? Não, é preciso ter um plano, exatamente, um plano bem direcionado. O próprio plano também faz parte das estratégias de marketing. Pergunto isso por quê? Porque falou sobre pré-venda, venda e pós-venda. Sim, isso. mas para efetuar isso, é preciso que a empresa tenha um plano de venda. Um plano estratégico de venda. Exatamente, um plano estratégico de venda. Onde entra estas... como é que eu... Essas três Estas ferramentas. Três, exatamente. Pode explicar assim, por miúdos, essa questão da... A pré-venda, nós costumamos aqui a dizer que é o ato do lançamento de um determinado produto. É o ato do lançamento de um determinado produto. Às vezes, o produto, na sua totalidade, não vamos disponibilizar o produto ainda no mercado, mas já começamos a publicitar nas cadeias televisivas ou nas estações radiofónicas, enfim, nas redes sociais, enfim, e também fazer a degustação do próprio produto. E depois surge a venda. Se o cliente claramente gostar, não é? Gostar do produto, vai comprar. O cliente comprou o produto, leva o produto para casa. Agora, nós precisamos acompanhar também o cliente. É preciso acompanhar o cliente. Temos é que ligar ao cliente. Muitas empresas não fazem isso porque acham que é custo, né? É custo, porque também não é fácil ligar a todos os clientes, por exemplo, 100 clientes. Tu vais ligar a todos eles, não é? Para perguntar se o cliente gostou do produto. Mas, ao invés de olharmos como custo, digamos aqui, é um benefício para a própria empresa. Acaba por ser um investimento. Um investimento, e acaba também por catapultar o nome da própria marca. Ok. Eu já imagino, tu vais a um determinado hotel, com a sua família, vais a um determinado hotel, tu passas a noite, não é? Alojam-se lá no hotel, passas a noite. Dia seguinte tu partes para a tua província, por exemplo, estás em Benguela, partes para Luanda e recebes logo um telefonema, já chegaste em Luanda, estás a descansar, enfim, recebes logo um telefonema do gerente do hotel a ligar para saber como é que o senhor chegou, como é que te sentes? Não, por acaso eu, de verdade seja dita, as próximas vezes que eu for a Benguela, vou naquele hotel. Exatamente. Porque sinto-me familiarizado. Exato. E a preocupação do dono do hotel acaba por ser maior com o cliente. Me familiarizar mais ainda, porque pá, eu estive no hotel e o cliente está me ligar para perguntar se eu cheguei bem. Exatamente. Realmente isso. Porque é uma... só o cliente não é só simplesmente um mero cliente, mas sim um cliente deve ser um parceiro direito da organização, da empresa. Algumas empresas também pecam o quê? Fidelizar novos clientes chega a ser mais custos em relação a fidelizar os atuais, os clientes que já estão, aqueles que já compram o nosso produto. Mas por quê? Porque já têm contacto com o produto? Os nossos clientes já têm um contacto direto conosco e com o nosso produto. Já os clientes novos ainda não têm contacto direto conosco ou com o nosso produto. Estão numa fase experimental. Sim, para continuar agora. Exatamente, estão numa fase experimental. Por isso é que é muito importante utilizar as estratégias de marketing.
Muitas empresas pensam que é muito custo, mas no fundo as empresas é que saem a vencer. Os lucros serão maiores e ali a empresa possa ser, vai também garantir um bom posicionamento no mercado. Olha, eu não sei se é pouco tempo, mas o tempo passa tão rápido. Nós estamos já assim naquele tempo do tempo final e gostei desta última deixa que acabei por aprender muito e já agora obrigado pela sua participação, porque consegui perceber o seguinte, fazer a pré-venda, que é aquela preparação toda onde... O lançamento do produto. Vamos fazer o lançamento do produto. Primeiro começamos na divulgação. Divulgação, e degustação. Depois a venda, sim, que é onde o produto vai para o mercado. Vai para o mercado. Depois do produto estar no mercado, nós vamos precisar fazer o pós-venda. Pós-venda. O cliente adquiriu o produto no mercado, né? Uhum. A cliente, por exemplo, uma viatura, né? Tens uma concessionária, vais vender, vais fazer o lançamento, publicitar, uma pré-venda. Depois, na venda, tu vais vender uma determinada viatura. Vais vender a viatura, o que é que tem, o que é que vai fazer como pré-venda? São a garantia, as manutenções, até X quilômetro. Eu ofereço-te a manutenção. A manutenção. Ali fideliza o que aí é? Fideliza, não tem como. Okay. Não tem como. Olha, deixa dizer que eu estou a receber agora aqui uma mensagem de Elzio Neves. Ele diz que por razões óbvias não pode dizer a sua localização, mas é uma grande satisfação e é para ele é um grande orgulho estar a assistir à TV Marçal a partir de um outro continente. E um grande abraço a Décio, meu contemporâneo. Olha, Elzio Neves, muito obrigado. Provavelmente deve ser algum jovem que cresceu no bairro Marçal e que conhece a nossa luta desde anos passados até agora e transmite essa sua mensagem de orgulho e satisfação por ver o que estamos a fazer, que é transmitir conhecimento sobre negócio, que é incentivar jovens de alguma forma a mudarem a sua vida e perceberem que o momento é agora. Estamos a avançar. Deve-se fazer já. Deve-se fazer agora. E, infelizmente, não podemos e não vamos conseguir impactar todos, porque ainda há aquelas situações de alguns que... Não, mas percebam, nós vamos continuar a fazer o nosso papel, nós vamos continuar a transmitir o bom conteúdo, nós vamos continuar a fazer de tudo para impactar comunidades, para impactar jovens e fazer de Angola um país bom de se viver, não que não seja, mas ainda melhor para se viver. Olha, Albano Angola, nós estamos já assim numa retinha final. Eu queria que desses aí o seu parecer sobre o nosso tema, já assim em forma de nos despedirmos, e mandasses aí os seus abraços, assim em forma de despedir, porque nós falamos muito. De uma forma resumida, um conselho aos nossos telespectadores e internautas sobre a grande importância e que continuem a olhar para essa temática que é importante nos negócios, que são as estratégias de marketing em negócios. Exato. A todos caros internautas, telespectadores da TV Marçal, dizer que se quiserem se posicionar fortemente nos negócios e ganharem concorrência no mercado, é bom apostarem nas estratégias de marketing. É bastante benéfico e verão que os lucros só serão mesmo, ou seja, verão que os lucros só aumentarão nos vossos negócios ou empresa. Os meus especiais abraços vão especialmente à minha querida esposa, Domásia Paulo, que neste momento está totalmente ligada à TV Marçal, a minha família no geral, os meus filhos,
o pessoal todo que me conhece, a Alemanha Mupep, meu compadre, o meu colega, o grande agente musical, o Anjo Bravo, o Francisco Angola e toda a malta de Angola, todo o pessoal do Quilamba Quiache, estamos juntos, aquele abraço do tamanho do mundo pela distância que nos separa. Dentro em breve estaremos juntos. Estamos distantes fisicamente, mas bem pertinho aqui no coração. Eu até já para o meu convidado, mas ainda estamos em linha no programa. Agradecer a todos que estiveram ligados no programa. Eu peguei o meu copo para vocês perceberem que é possível vocês alavancarem o vosso negócio. Este produto que aqui está no copo é de um jovem que sai do Bengo todas as terças-feiras para vir vencer na vida aqui em Luanda. Então, hoje eu não vou fechar o lado dele, vou mesmo fechar aqui na minha cadeirinha, mas isto é só para dizer que ele está de parabéns mais uma vez pelo trabalho e a coragem, o atrevimento que ele tem de conseguir fazer o que ele faz para rentabilizar o seu negócio. E também, mais uma vez, agradecer a mensagem do nosso amigo do Marçal, que realmente conseguiu mudar o seu estilo de vida. E hoje ele foi fazer a confirmação, porque o nome dele saiu aprovado nos testes na Faculdade de Direito da Universidade Agostinho Neto. Alguém que estava ligado a uma vida de consumo de álcool e coisas parecidas. Mas hoje, por meio de alguns conselhos que o programa Meu Negócio tem passado, tem transmitido, por meio de alguma conversa que ele já teve comigo, ele disse que sente-se muito feliz e com uma grande gratidão por conseguir atingir hoje, ou dentro dessa semana, atingir esse nível que é entrar para uma universidade estatal, que não é fácil nos testes, mas ele conseguiu e ele sente-se vencedor porque mudou o seu estilo de vida. Provavelmente algum dia nós vamos fazer os possíveis de ter aqui ele para contar a sua história, mas por hoje, continue, este é o meu ou a minha mensagem de incentivo, continue, não desista, que se até aqui chegaste, se conseguiste passar os testes por via dos conselhos deste programa e entrar para a Faculdade de Direito da Universidade Agostinho Neto, então tu podes mais. Continue ligado, se um jovem hoje conseguiu isso, tu, que ainda não acreditaste que é possível, todas as terças-feiras, pontualmente às 19h30, continue ligado a este programa, que vais perceber o quanto é possível. É só teres calma e perceberes que devemos respeitar o segmento do processo. É um processo. Tudo começa, tem uma caminhada e tem um fim. Então respeita o começo, que a caminhada só está a começar. Hoje foi o 16º programa, ou a 16ª edição do programa Meu Negócio, que tivemos aqui Albano Ngola como convidado, tivemos aqui da Roma, o CEO da Take Look, que nos brindou com esses coquetéis e a falarmos sobre o tema que são estratégias de marketing nos negócios. Eu me despeço desta forma e muito obrigado a todos vocês pela audiência que têm dado a este programa, que é o Meu Negócio.